Olá pessoal, hoje a gente está aqui no lote, fazendo a limpeza aqui na roça. Vou mostrar para vocês como é que tá as coisas aqui. Eu já estou preparando aqui já uma batatinha frita para minha filha. Acendi o fogo aqui, olha. Tá inventando. Aqui a gente está preparando aqui para fazer um churrasquinho. Já encanamos água para cá, ó. Já tem água ali pertinho. Aí aqui, deixa eu mostrar para vocês, a minha filha está fazendo aqui uma lareira aqui. Ela não quer falar não, que ela tem vergonha. Mas olha só como ficou. Vê se vocês gostaram. Como é que você fez? Explica para o pessoal aí. Eu só cavei o buraco em volta ali e fui colocando o tijolinho. É bom para uma massinha, né? Mas depois a gente coloca. Ela cavou um buraco embaixo e veio subindo com o tijolo, né? Isso. Aí, pessoal. Agora colocou o fogo. Como é que tá pegando? Aí depois a gente vai arrumar uns banquinhos de madeira para botar aqui em volta. Fica bem legal. Pessoal, mas agora tá meio encoberto, ó. Mas não tá frio igual os outros dias não, tá um clima bom. É isso aí, deixa eu dar andamento ali no nosso almoço. Olha aí como é que tá a lareira. Nossa, pegou bem. Olha aqui, pessoal. Agora tiraram a roça de milho aqui. Agora tá tudo limpo aqui, ó. Aí daqui a um tempo vamos preparar para poder plantar de novo. Olha. O dia hoje tá bonito, tem sol, né? Não tá frio. As vaquinhas passando lá. Na hora de soltar. Vamos andar aqui pra gente poder ver como é que tá as coisas por aqui. Aqui as canas. Aqui é uma manteiga, tá, pessoal? Isso aqui é o creme que eles trazem da roça, sabe? Eles colhem lá. Aí eu pego, bato e faço a manteiga com esse creme, tá? Quem quiser a receita da manteiga, o passo a passo já tem aí no canal, tá, pessoal? Aí eu vou bater agora no liquidificador, depois eu vou fazer um bolo simples. Um bolo simples para comer com café. Aí eu vou deixar a receitinha do bolo aí também para vocês, tá? Só que a manteiga, o passo a passo dela já tá aí. Aí quem quiser pode procurar aí, vocês vão encontrar. Essa manteiga é excelente, tá, pessoal? Rende bastante, é uma economia enorme que você não precisa comprar manteiga. A dica que eu deixo aí, se você tiver possibilidade de conseguir o creme, aí vocês faz a manteiga, tá bom?